Redmi 10A, galera, com esse problema aqui, ó. Toda vez que você conecta, tenta abrir a câmera, ele fala que não foi possível conectar-se com a câmera. Dá esse erro aí, logo em seguida fecha o aplicativo. Às vezes, pessoal, esse problema aqui é um problema de bug mesmo no sistema operacional, no Android. Se for, eu vou mostrar aqui duas possíveis coisas que você pode fazer que talvez resolva, que é limpar, né, restaurar o aplicativo da câmera padrão de fábrica. E limpar o cache, né? Talvez fazendo isso resolva. No caso desse aparelho aqui, eu até já fiz isso aqui, mas eu vou fazer para mostrar para vocês como que faz. Porque de repente, no seu caso, pode resolver. Mas nesse caso aqui não resolveu. Eu vou desmontar esse aparelho aqui para a gente verificar o que pode estar acontecendo. Aí você pode fazer isso aí, abrir aplicativo aí. Você vai aqui no aplicativo da câmera, ó. Configurar. Aí faz isso aí, depois você volta lá na câmera, vê se ela vai funcionar. Porque às vezes funciona dessa forma aí. Mas no caso desse aparelho aqui, eu estou testando só para vocês verem, mas pode ver que ele não vai funcionar. Ó, tá vendo? Continua a mesma coisa aí, ó. Você pode também ir lá em aplicativos, né, de sistema e limpar o armazenamento, limpar o cache, né, que às vezes também funciona, mas esse aqui também já foi feito isso, não funciona. Estou fazendo aqui só para vocês verem o caminho aqui, porém no caso desse aparelho aqui não deu certo. Mas antes de você abrir o seu aparelho, você faz isso, que de repente o seu problema é isso e vai resolver. Você limpa aqui todos os dados. Observe aí que continua o mesmo problema, então não adianta. Então, nós vamos ter que desmontar esse aparelho aqui e ver se a gente consegue resolver. Mas antes eu peço, se você chegou aqui e não é inscrito no canal, inscreva-se, deixa também aquele like, que tudo isso aqui me motiva a criar mais conteúdo como esse aqui para ajudar vocês. Que não esqueça de remover slot de chip e cartão de memória. Aparelho bem simples para abrir aqui, você pode abrir ele com uma chave de fenda, uma espátula, qualquer coisa. Abriu a tampa aí, você solta esses dois parafusos aqui que prende, né, o cabo da biometria. Utilize objeto plástico para desconectar aqui a biometria, tá, galera? Agora vamos remover aqui essa tampa. Vamos desconectar aqui todos os flex aqui para a gente remover a placa do lugar. Desconecta a antena. Cuidado para você não quebrar a antena. Às vezes, pessoal, o aparelho cai, ele desencaixa um pouco a câmera e acontece isso. Nesse caso aqui parece que nunca foi mexido, está bem encaixado. Ah, mas o aparelho está com marca de oxidação aqui no conector da câmera. Provavelmente algum líquido, né, ou água, oxidou um pouco aí a câmera.
Nós vamos limpar aqui a todos os conectores aqui, o FPC do aparelho e o conector da câmera com álcool isopropílico. Pega uma escovinha aí com álcool isopropílico e limpa bem limpa aí, tira toda esses pontos de oxidação. Caso você não tenha álcool isopropílico, pessoal, use aí um álcool 70, mas não use bem pouquinho e seque bem seco o aparelho, né? Tente bater um ar quente. Caso você esteja fazendo em casa e não tenha álcool isopropílico, mas o ideal é que você faça isso com álcool isopropílico. Aproveitar, vamos remover outra câmera aqui também. Geralmente, pessoal, como eu falei, quando acontece esse tipo de problema, ou a câmera em algum impacto desencaixou, né, desencaixou um pouco, ou a câmera deu problema em uma das câmeras, também acontece isso aí. Ou pode ser oxidação também, ou problema no conector FPC da câmera. Muitas vezes também pode ser problema de software mesmo, aí você vai restaurar o aparelho de fábrica e vai resolver. Parece que ficou bem limpinho aqui. Às vezes o aparelho pega um pouco de umidade, como aí do lado da câmera aí, geralmente tem essa, né, a junção aí da tampa traseira. E às vezes acontece isso aí. Montar aqui novamente. Cabinho da antena aqui é bem sensível. Cuidado se você não está acostumado a desmontar aparelho, né? Tome cuidado que às vezes você tem dificuldade para encaixar, você quer forçar e acaba quebrando. Vamos ligar aqui o aparelho para a gente testar. Observa aí que a câmera abriu normalmente, ó. Então, o problema já foi resolvido, né? Só oxidação aí no terminal da câmera aí, no conector da câmera. Funcionando aí normal, ó. Pronto, pessoal. Agora é só montar o aparelho de volta aqui. Vamos colocar a tampa aí, colocar todos os parafusos e praticamente aí o serviço está finalizado. Ó. Aqui agora não tem muito segredo mais, né? Colocamos os parafusos, vamos colocar a tampa. E acabar de montar o aparelho aí. Como vocês viram aí, é bem, bem tranquilo também resolver desmontar esse aparelho aí. Você pode, nenhum problema desse aí, facilmente resolver aí na sua casa. Bom, galera, eu vou ficando por aqui. Esse foi o vídeo de hoje. Se esse vídeo foi útil para você, deixa aí o seu joinha, inscreva-se no canal, nos ajuda a manter o nosso trabalho. Valeu, fui e até o próximo.